Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa noite aí a todos. Hoje o dia também foi bom, né? Só a Federal que deixou a desejar, né? O Coelho aí não tava nos planos. É o que eu falo, por isso que eu nem gravei vídeo, que eu não tava. Se eu fosse dar palpite, ia ser furado, porque eu não ia dar Coelho. Tava com palpite no porco aí com a 571, no cachorro com a 517. E por incrível que pareça, nem na Coruja, nem na Federal, não deu um 7. Mas tudo bem, mas valeu a pena aí, que muita gente ganhou aí na 267, na cabeça aí. Que justamente a inversão de ontem do pavão, não é isso? Foi uma das centenas que a gente passou aí pra galera. Muito bom. Então, bastante gente ganhou aí. Parabéns a todos os ganhadores. Antes de começar a dar os palpites aí, forte abraço aí a todos os parceiros e parceiras dos outros canais que estão sempre dando palpite aí pra galera. Um abraço pra corretora zoológica Vanessa, lá de Guarulhos, pra Ingrid e Andréia, lá do Recife, pra Maria e a Tuca, lá em Ibaiti, também é corretora zoológica. O Genildo Santos, lá de Praia Grande, em São Paulo. Um abraço aí pra Francimar Dantas, o José Nascimento, toda a galera lá do Amapá. Forte abraço. O Fábio Júnior, a Márcia Dias, minha grande amiga Vânia Bahia, forte abraço. O Rogério Bedinho, lá de Concórdia, em Santa Catarina, forte abraço. Luiz Santos, meu amigo Fragner. O Murilo Garcia, lá de Bagé, forte abraço. O Tulão, lá de Piracicaba. E o Adriano Guzmão, forte abraço aí. Essa é a galera que está sempre aí sintonizada aí no canal. E muito obrigado aí a todos que estão assistindo o vídeo aí há mais de 3 minutos. Nós agora passamos para 2 minutos e 42. Então continua aí com o apoio de vocês aí para nós chegar nos 3 minutos, beleza? Amanhã, dia 18 de maio de 2017, dia do porco, dia do cachorro e dia do touro. Aqui na loteria local, que começou bonito aqui com a 760 na cabeça e lá no sétimo prêmio. Até que eu joguei nas 14 horas 067, veio 267. Mas tá bom. Aqui deu jacaré e porco, tudo 7 aí, final 1. Então dá a 717 do cachorro, dá a 771 do porco. No quarto prêmio veio a 705, que dá a 570 do porco. Na matinê do Rio, inversão boa aí, ó, 802, que dá 820 do cachorro, dá 082 do touro. Então, inversão boa aqui, ó, 669, quem tiver com palpite no viado amanhã, ó, 996. Lá no sexto prêmio deu 713, que dá 371 do porco e dá 731 do camelão aí, que tem muita gente aí jogando no camelo. Então tá aí, ó. Tem uma inversão boa aí do camelo aí, 731. Lá no último prêmio veio a 910, 910. Eu joguei 901 hoje o dia inteiro. Não deu. E, nas 14 horas, a 267 aí na cabeça. Meu grande amigo Alex lá de São Paulo tá com palpite na 627 do carneiro. Quem tiver com palpite do carneiro amanhã dá 627. Mas também dá a 672 do porco. Na Federal o destaque é só na 290, que dá. Meu grande amigo Coreia deve ter enchido o talo ontem, hoje, né? Na 290, que é a centena que ele gosta de jogar. Então dá a 290, 920 do cachorro. No terceiro prêmio da Federal, a 182 dá 218 do cachorro. E lá no sétimo prêmio aí deu a 198, que dá a 819 do cachorro, dá a 981 do touro. Na Coruja deu a 391, que dá a 319 do cachorro. E no quarto prêmio a 307, que dá a 370 do porco. É isso? Essa é a análise aí dos jogos aí de hoje. É, tem uma inversão aqui, ó. Tem duas inversões boas aqui, ó. Tem a 116, que dá 161. E tem a 119, que dá 191. Muito boa. Beleza?
Então amanhã, dia 18, as dezenas dominantes é o 18, 81, 88 e o 11. Os bichos do dia, porco, touro, cachorro, tigre, cavalo e burro. A dupla do dia, touro e porco. E o terno do dia, touro, porco e cachorro. Algumas milhares boas para jogar invertida amanhã. Tem algumas pessoas entrando no canal aí e me contando sonho aí, pedindo para eu decifrar sonho. E isso aí já não é minha praia, decifrar o sonho. Nós temos aí o canal da Loura, né? Tem o nosso grande parceiro aí, Marcozinho, também, que tem um livro da vovó lá que é chique. Então, qualquer coisinha, você sonhou aí, vai lá no canal do Marcozinho lá, que ele tem um livro lá chique lá que é decifra mesmo o sonho. Beleza? Então, algumas centenas boas aí. Decifrar sonho já não é minha praia. É por isso que tem um canal. É, sonhou? Pergunta que a Loura responde. Algumas milhares boas aí para amanhã. Alguns ternos de grupo ao terceiro bons aí pra amanhã. Alguns duques de dezena bons aí, ternos de dezena bom aí combinado. Bom, agora algumas duplas boas aí pra amanhã. Alguns ternos de grupo bons aí, ó. Se você reparar aí na coruja, deu um terno aí maravilhoso aí no meio aí, ó. Touro, coelho e vaca. Eita, terninho que eu gosto dele, mas hoje eu não tava com inspiração. Hoje eu não nem sonhava em um coelho. Tá aí alguns grupos bons aí pra mim. Então tá aí os palpites para o dia 18 de maio de 2017. Dia do porco, dia do coelho. Ó, dia do porco, dia do touro e dia do cachorro, não é isso? Cismado com coelho. Forte abraço aí a todos aí, ó. Boa sorte!